Olá, galerinha! Pra quem ainda não me conhece, eu sou a Fia e eu vim aqui falar pra vocês hoje sobre a receitinha de hoje, que vai ser uma pipoca de micro-ondas. Mas não é aquela pipoca de saquinho de micro-ondas não, tá? É com milho normal, aquele milho que a gente estoura na panela, tá bom? Então, quando você quiser fazer uma pipoquinha e não quiser sujar o fogão, não quiser sujar a panela, na mesma tigela de vidro que você vai fazer, com o decorrer do vídeo vocês vão estar vendo aí a pipoca, na mesma tigela vocês saboreiam a pipoca também, tá bom? Eu espero que vocês gostem. Se gostar, curte, compartilhe, se inscreve no canal se não é inscrito, ativa o sininho da notificação, comenta aqui embaixo se estão achando das minhas receitinhas e sem muita enrolação, vamos à receitinha de hoje. Olá, galerinha, esses aqui são os ingredientes da receitinha de hoje, tá? Meia colher de sopa de margarina, meia xícara de pipoca e papel filme, ok? Eu vou fazer o que processo, vocês vão acompanhando aí comigo. Assim, pessoal, depois de vocês misturar a pipoca com a margarina, vocês colocam o filme plástico, tá? E faz furos. Furos por toda a vasilha, tá? Faço vários furinhos. E eu vou levar pro micro-ondas por 4 minutos, tá? Assim que ela estourar os 4 minutos, eu volto mostrando pra vocês. Ah, galerinha, aqui tá o resultado da minha pipoca, tá? A pipoca de micro-ondas foi feita em 4 minutos, rapidinho, tá? Pra quem aí não quer sujar a panela, não quer sujar o fogão, faz tudo na mesma vasilha, tá? É rapidinho pra fazer, é prático. Pra quem não gosta daquelas pipocas de micro-ondas de saquinho, né? Que falam que não é saudável, tá aí uma opção pra vocês. É de micro-ondas também, mas é rápido, tá? E é com milho normal, tá bom? Espero que realmente vocês tenham gostado, foi feito com muito carinho. Se gostou, curte, compartilha, se inscreve no canal se não é inscrito, ativa o sininho da notificação. Primeiramente, gratidão a Deus, gratidão a todos, até o próximo vídeo.